aqui é da hora, esse aqui, ó. Ixi, eu não conheço aqui não, moça. Nossa, esse aqui, mano. Esse aqui a família cuida, hein? Porque tem uns que a família não cuida não. Aí eles vão desabando tudo. Cerqueira César. Cafuri. Cafuri. Tá no cemitério, mano? Eles têm contato com essas pessoas que morrem, mano. Esses bichos aí. Aqueles monges lá não eram brasileiros não, hein? Não, eles estavam falando uma outra língua. Aqui sempre tem alguém gravando, mano, alguma coisa. Tem um cara que grava sempre aqui, agora não. Um gatinho passou ali. Aqui sempre tem gato. Tem aquele gato que nós encontramos aqui igual Salem aquela vez. Será que ele tá por aqui ainda? Araújo, Sintra. Olha esse aqui. Ah, achei o mausoléu sinistro, mano. Vou lá. Não sei que oração, mano. São os trancos. Nós temos que pular um muro pra ir embora. Vamos descer por aqui. Essa mulher tá fazendo isso lá, né? Acendendo macumba ali. Isso que eu acho estranho.
cheguei nessa coisa. Credo. Bom, nós viemos de lá, né? Então vamos subir aqui. Eu não achei aquele túmulo sinistro. A mausoléu. Caramba, Não queria ver aquele ali. sei onde que ele tá, mano. Será que é aqui nessa rua? Nessa rua aqui. Eu achei que esse cemitério era pequeno. Não, é grande. Nossa, que a mãe colocou umas velas vermelhas lá, mano. É isso que eu achei estranho, tinha vela vermelha e vela azul lá. O que ela tava fazendo, Eu acho que não era qualquer tipo de oferenda, Não, não era. não era Porque não. eu vi que tinha um bagulho de corote lá no negócio dela lá. Ela tava pedindo alguma coisa pra algum santo muito forte. Mas é uma macumba da brava. Eu não senti muito bem passando por aquela macumba lá. Ela fez pra outra finalidade, não tem nada a ver com a gente. É que a gente nunca tinha passado por isso. Quase que perguntei pra ela o que significava. Quase que parei pra perguntar pra ela o significado daquilo. Mas não quis interromper, não. Tinha uma ideia de uma foto do sol batendo entre as árvores. Onde? Ali. Tá, peraí. Antônio Ferreira. Que é da TV com maçonaria aquilo ali. Com certeza é de maçonaria. Nossa, aqui tem um negócio lá em cima, um pássaro. Você vê? Não sei porquê, mano. Só foi sair de lá de perto daquele do mausoléu dos Matarazzo que já, o clima já melhorou. Tá louco. Achei aqui, ó. Esse aqui, ó. Não é um dementador, é uma mulher com... Mas esse aqui tem uma história sinistra. Eu não lembro, não sei qual que é a história. Tem um cara contando lá no YouTube lá. Nossa, que legal, tem uns leões ali, ó. É assombrado esse negócio aqui.
O que tem aí dentro? Nossa, esse aqui é... Essa família aqui é importante, hein? Essa família penteada aqui é importante pra caramba, mano, em São Paulo. É, ali eles fazem... Aquele lugar ali é pra isso. Homenagem. Ó. Caraca, isso aqui dá pra tirar uma foto. Isso aqui é a família Matarazzo. E esse aqui, ó. Bonito isso aí. Nossa, sinistrão isso aqui, hein? E a Jessi? Hum?